10 quilômetros. A federal parou a gente, era um camburão da federal e dois carros atrás, Corolla branco. Partiu, não sabemos pra onde vamos. Rolezinho. Ó, galerinha de Rondônia, dá um alô aí, pessoal. Índio frutado. Temos um infrutado aqui, mas nós já vamos pegar ele bem ali na quebrada. Então tá. Aí, deixa chegar mais. Espera chegar mais gente, que tá vindo mais gente. Tem mais gente vindo. Avisa, espera, pra pedir pra esse pai que esperar. Não deu certo, não? Sim, eu vou. Eu deixei meu no carro. Malandro Diego? Não. Esse vai chegar. Celso. O gás vai longe. Então, tinha muitos petistas no acampamento. Tinha, tava cheio de petista lá, incentivando o pessoal a vir pra cá. Eles vieram e colocaram fogo. Gente, isso aqui é um circo armado de verdade. E esse senhor aí, ó, que aparece de mochila e boné. Observe que ele não tá lá no grupo. Ele pega e começa a quebrar a iluminação pública. Os senhores estão vendo? Ô Mota, é disso que você...